rapaziada, e não deixa aqui não, ó, porque parafusou aqui, mano. Aí eu tenho que colocar aí pra não ficar batendo o tempo todo, porque eu vou te falar, viu? Os bagulhos bater, né? Barulhento que dói, viu? Bora, rapaziada, vamos fazer um motovlogzão aqui. Olha os buraqueiros, hein, sua prefeita. Ah, ainda bem que eu não vou ficar mais nessa porra dessa cidade. Apesar que essa cidade que eu vou, mano, é só um buraco também. Mano, o áudio tá meio comprimido, meio baixo também, mano. É porque eu tô sem o microfone ainda. Tem que comprar o microfone da câmera. Aí quando eu comprar o microfone, rapaziada, aí vai ficar show de bola o áudio, tá ligado? Mano, é isso aqui, mano. A cidade pequena dessa, mano. Só o buraco, essa porra. Ai, tô falando, pô. Ali era só um buraquinho, pô. Você é louco. Uma lapa. Subiu essa porra. Não consigo, mano, empinar quando eu tô de bermuda, viado. Agora aqui, ó. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna let it out. Tonight, we gonna let it out. Tonight, we gonna let it out. Just like the sunrise, we gonna let it out. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up. Tonight.
rapaziada, seguinte, rapaziada, acabei de chegar aqui na gente da Grau. E, mano, vamos meter uns grau loucos, mano. Vocês estão vendo aqui? Pode rir, velho. Pode rir que eu tô muito feio, rapaziada. Mas fazer o que, né, rapaziada? Vamos meter marcha, vamos dar uns grau aqui, fechou? Vou mostrar pra vocês aqui. Chama, rapaziada, olha que beleza. A motinha tá aqui, aquele naipe, olha lá, ó. Ô, coisa gostosa, menino, de ver, ó. Só subidinha ainda. Tô com um pouquinho de medo, até porque faz muito tempo que eu não dou grau, mano. Tipo, eu tô parado de treinar, rapaziada. Tô entrando no quartel, tá ligado? Então não tem como. Então vamos aproveitar o tempo, né? E vamos dar uns graus. Então partiu pra mais um treino de grau. Bora, moçada! Pra vocês que eu tô ruim, tô até com medo de cair. Começa a pender pro lado, mano. A corrente tá bamba, moçada. Tô até com medo. Ela tá pendendo muito pro lado, mano. Ela tá até estralando, rapaziada. Até com medo de subir. Meu neto vai ficar desapontado com esse vídeo. Vamos treinar só um pouquinho, rapaziada. Até porque a corrente tá estralando, mano. Eu não quero forçar muito. Fui na porra da cidade, esqueci de mandar apertar. Vou ter que apertar quando chegar lá em casa. Já sei, vou pegar mais velocidade. Não vai dar pra ir longe, mas... Ah, eu tô com medo, mano. Querem até o final agora, hein, moçada? Ah, não vai, mano. Você viu que ela dá tipo uma dormidinha, mano? Eu acho muito foda, velho. Ah, aqui sempre não dá bom. Aprender de descida é foda. Aí você vai estar indo pra cá ou pra cá, viado. Vou só mais essa, hein, moçada.
casa. Rapaziada, deixando esse vídeo por aqui. Se você não for inscrito, se inscreve, ativa o sininho das notificações, deixa muito like, fortalece aí, tá bom? Até o próximo vídeo, falou!